Sou Gildevan Melo, ex-prefeito de Santa Filomena. Estamos mais uma vez apoiando Fernando Filho para deputado federal. Esse político que já trabalhou muito por Pernambuco e fez muito por o nosso município de Santa Filomena. Para deputado estadual, doutora Socorro Pimentel. Para governador, vamos votar fechado em Armando Monteiro, para que juntos possamos trazer mais ações de desenvolvimento e trabalho para o nosso município. Fernando Filho, deputado federal, com o número 2501. Socorro Pimentel, com o número 14444. E para governador, é o 14, é o nosso futuro governador.